Nossa, pai, maior satisfação em receber você aqui, Pô, viado. prazer, Na cara, moral, satisfação. ainda Aqui é mais. GR, pô, GR no sangue, pô. Guarulhos, podcast com o nome de Guarulhos, pô. Como que eu não vou colar? Guarulhos, tudo nosso, pai. É ruim não colar aqui, pô. Essa música ficou louca, viado. Porra. Parabéns. E aí, gostou, Lucas? Obrigado. Nossa, é muito louco essa música, pai. Melodia ficou Você doida, né? já tem tipo, a data determinada pra postar a Não música, tem, não porque é o sabe? seguinte. Ela já tá pronta, já? Já, Já tá tá aqui. produzida? Tem Tá beat e aqui. tudo. Tudo tá aqui. Sou um Da hora, da hora. monstro. Depois você mostra pra nós, não. Mostro, mostro. Ó, logo menos, hein? Vai sair meu EP, tá ligado? EP, acho que se não me engano, são 5 ou 6 faixas. Vou começar a trampar nele, parte do audiovisual esse mês. Da Tá hora. ligado? Ainda não tenho data, então não posso falar aqui, mas essa Certo. música que vocês ouviram aí é um pouquinho do que vai aparecer lá. E Uma como é o nome do vibe. EP, pai? Também não tem. Também não tem, tá em Ó, descobrimento. vai ser uma vibe mais romântica. Tá Pode ligado? crer, da Uma hora. vibe Sim. mais. Mano, é a tua cara, velho. Eu não Até a voz dele, é, tá ligado? até a tua voz, viado. Mas Sua voz. mano, é que Combina com eu você. sou. Pique, na vida eu sou eclético. Tipo assim, toco forró, ouvi forró. Não, é nossa cultura, E né, aí, viado? tipo assim, eu gosto de fazer de tudo, tá ligado? Tipo, eu sou um cara que eu sou surfável. Que nem diz o Rechim. Mano, Bruno é o surfável. O cara que faz beat lá. Mano, vai falando as características de cada um. Ah, fulano é assim, fulano é assim, o Bruno é o surfável. E tipo, eu consigo fazer qualquer bicho, tá ligado? Pode crer. Eu tenho uma facilidade assim de me adaptar em muitos beats, muito drill, plug. Vai ter plug também no meu EP, Da tá hora. ligado? Trap normal, R&B. Eu gosto bastante do R&B que eu consigo demonstrar a minha voz, né, mano? É, viado. E aí fica a pica. Que nem o cara que eu sou muito fã também é o Lucas Carlos, tá ligado? Pode Eu crer. trombei com ele uma vez na festa da namorada desse meu produtor, do Rexi. Nós tava na casa dela lá, né, pá? Era aniversário de uma mina, da Lari Rosato, dançarina da Luísa Sonza, pá. Aí nós tava lá, mano, e aí o Rexi chamou nós e falou, mano, Lucas Carlos tá vindo aí, pai. Lucas Carlos tá vindo aí, pai. Pum, aí nós, cara, eu falei, cara. Aí ele chegou, né, pá, suavão. Entrou, cumprimentou todo mundo, chegou em mim, deu a mão, tá ligado? Aí eu, ô, oh, suave, parceiro. Já viu logo a mordida, puto, mano, cara. Tipo, você viu o moleque suavão, mano. Ele canta pra porra também, canta pra porra. Eu acho que o cara que sou mais fã, assim, no R&B do Brasil é ele. Mano, eu tô vendo o som dele também, mano. Nossa, mano. E também conheci, nessa festa eu conheci várias pessoas da hora, tipo. Conheci um maluco chamado Nayo Rezende. O bichão é da hora também. Só um som também. Mano, ele faz um som, ele. Acho que se eu não me engano é fotógrafo. Mas ele é um fotógrafo pica, tipo, só faz pra empresa pica, tá Pode ligado? crer. E, tipo, ele tá ali, tá ligado? Na nata. Acho que ele é um dos caras que começou o trap também, junto com o Rafa. Tá ligado? Aí eu até troquei essa ideia com ele no dia, que, tipo assim, ele falou pra mim, mano, tem essa ideia da rapaziada falar, ah, o Rafa é o embaixador mesmo, pai. E eu concordo com isso, tá ligado? Só que ele contou pra mim que ele também, na mesma época que o Rafa começou a lançar as paradas, ele também tava lançando. Só que aí, tipo, ele não pegou tanto conhecimento quanto.